Alô pessoal, hoje o vídeo é um vídeo muito legal que eu tenho certeza que vocês vão gostar, porque hoje eu vou mostrar aqui numa feira de carros aqui na França os preços dos carros na atualidade. Muitos carros desses são carros usados, mas com pouca quilometragem. Veja só o preço e as condições que você tem para ter um carro aqui na França. Vê lá se você gosta. Positivo? Galera, já vou começar com esse Jeep, o Renegade aqui, galera. Olha o preço desse Renegade, R$22.490, 42 quilômetros, galera. Olha só que carreta, meu irmão. Olha só que top. É top demais. Aqui você pode ficar à vontade, são vários carros. Você pode vir, olhar, ver como é que é. Olha só que top. Você que nunca entrou num Renegade, olha só. Que carreta, galera. Top demais. Precinho muito suave, galera. Top mesmo. 22 mil, só o ouro. Olha essa Dacia, galera. Positiva essa Duster. Top, brancona. Olha que linda, ó. Também com a mesma cor do Renegade. Precinho dela aí, ó, com 19.990. 20 mil conto. A prestação por mês, 306 euros, galera. Cabe no bolso. Por quê? Com o poder de compra que se tem aqui na França, facilmente um trabalhador comum consegue comprar um carro desse normalmente, tranquilamente, fazendo a sua gestão de conta tranquila. Então é por isso que muitas pessoas, a maioria das pessoas aqui na França, tem carro novo, porque você tem condição, mesmo com um trabalhinho simples, você comprar um carro desse pagando por mês, ou mesmo até à vista se você poupar para pagar depois. Gaela, esse Citroenzão aqui, ó. Madame Brasil já tá lá dentro, madame, ó. Gosta, hein? Quanto é que tá? 34 mil esse Citroën. A prestação dele por mês de 494 euros, galera. Vamos entrar lá. Vamos ver a estética dele aqui por fora. Será que ele é todo elétrico? Não sei. Vamos olhar ele. Positivo. É o Citroën, é o C5. Olha que top. Vamos ver a madame lá, ó. E aí, Madame Brasil, como é que tá? Tô elegante. Hã? Tá da hora? Tá elegante? Elegante. Chique, elegante, hein? Olha aí, galera. Ô, que top. Deixa eu fechar a porta pra ficar mais tranquilo, mais de boa. Como é que tá aí? Vamos dar uma olhada aí, tirar a máquina daí. E esse volante aí, volantão bonito, cheio de coisa. Ô, fica legal aí, moço? Se sente bem aí? Eu me sinto. Ó, me sinto bem, bem. Carrão cheiro de novo, quem é que não sente bem? É ruim, hein? Olha aí, galera. Pô, é legal que ele acopla bem aqui o banco, cara. Muito legal. Olha que chique. Isso é grande. Ó. E aí, funda lá. Poxa, chique, bacana, galera. Muito legal. Mas a galera quer ver mais carro. Vamos lá ver mais carro, vou mostrar pra vocês. Ah, isso é elétrico, então, é? Elétrico, com seu pezinho descansando aqui, ó. Positivo. Só acelera e Todo aqui, galera, ó. O estilo dele não aqui tem pra nem você. Pra colocar ré, chave, ó. Neutro. Não tem pra nem você pra pôr pra a frente. Chave. É só no contato. Só no comando. É a atualidade, né? Galera, olha só esse Citroën, galera. É um Citroën simples, mas olha, cabe no bolso de qualquer um. Olha o preço dele aqui, galera. Se liga só. R$17.490. E se você for pagar ele por mês, ele tá com a prestação de 241 euros, galera. Por isso que eu tô falando que cabe em qualquer bolso. É só você esquematizar, você poupar, você fazer as suas coisas certas, que você pode estar sempre trocando de carro aqui na França. Galera, agora olha só esse 208, carrinho top da Peugeot. Carro daqui, ele já tá vendido, galera. Eu não sei qual que é o preço, quando tá vendido, a gente já não pode entrar mais no carro e eles colocam a placa. Eu não sei qual era o preço dele, mas a prestação, olha só, 199 por mês. É um preço, Madame Brasil, que acaba alcançando o bolso de qualquer um, é por isso que eu tô falando. Você não interessa onde você trabalha, o que, que você faz, entendeu? Cabe no bolso de qualquer um e é por isso que o povo tá sempre aí, como eu disse no vídeo, sempre trocando de carro, sempre de carro novo. Você fala, pô, esse cara aí trabalha disso, mas aí tá sempre de carro. É porque tem a condição de ter, galera. A condição, o poder de compra é diferente. Galera, olha esse Opel aqui, galera, Crossland. Se liga só, que top. A Madame Brasil já entrou lá, ó. Ela gosta. Olha só, galera, que top. Vou mostrar o precinho pra vocês, tá bom? Olha isso daqui. Olha isso daqui, galera.
14.290 com a prestação de 163 euros. Olha para essa máquina, galera. Olha para isso daqui, olha essa carreta. Você tá doido, cara. Olha aqui. Pro imigrante comum tem um carro desse daqui, ó. A traseira dele. Olha isso daqui. Positivo. Veículo de ocasião. Quer dizer que esse veículo já foi usado. Só que ele tá com 20 e tal ali quilômetros. Top demais. Escreve aí o que você acha. Olha esse. Esse é um Kia. É elétrico. Vamos ver. Olha o precinho dele. R$25.990 e R$343 por mês. Bonito. Cara, é muito confortável. Olha esse volante. É muito confortável, galera. Muito confortável mesmo. A Kia, né? É empresa, é marca e é um conforto demais. Um carro elétrico. Olha só esse volante. Tem aqui o estilo para você mudar, para você fazer todo o esquema, para você... Ó, levantar o volante, cara, top demais. Pessoal, dá um like aí no canal, deixa nos comentários aí que tipo de carro você gosta aí, pra gente trocar uma ideia melhor aí, tá bom? E o que você acha desses preços, tá legal, se não tá, tá bom? E você pode colaborar também, galera, no Super Chat, no Super Tanks, com a gente, ou também através do Pix. Se você quiser colaborar com o nosso canal aí, pra que a gente continue fazendo esses tipos de vídeo com informações pra vocês, manda lá um Pix pra gente também, não importa o valor. Caio, vou mandar um real pra você. Manda, porque ajuda no projeto do Caio Brasil, porque a gente vai longe, tá bom? Cara, demais. Olha isso daqui. Olha isso. Top demais, mano. Galera, olha essa Captur, tá bem? Precinho dela de 19.450 com 294 por mês, galera. Financiamento garantido, e é muito fácil financiar carro tendo a documentação. Aliás, isso é algo interessante de saber, porque você tem que ter a documentação, galera. Não se dá para fazer aqui com CPLP, com residência. Eu vejo aí muitos youtubers em Portugal dando certo tipo de informação, mas eu quero deixar claro que residência portuguesa e CPLP é só válido em território português. Não se pode viajar com CPLP, não se pode fazer coisa em outros países com residência, galera. Isso é a conversa dos youtubers lá de Portugal. Não rola. Positivo? Olha esse Volvão aqui que a madame tá lá já, galera. 42 mil, prestação de 648. É um pouco mais pesada, né, pro imigrante comum. Mas também é totalmente atingível, galera. Totalmente atingível. Não fica pensando que você não pode, não. Eleva o nível. Positivo? Olha só a carreta. Vamos lá ver lá dentro. E aí, madame, como é que é aí? Eu posso dormir aqui dentro. Olha o painelzão disso daqui, cara. Nossa, lindo demais, mano. Eu vou entrar. Entra. Galera, quando tem essas marcas aí que fala que é muito cara, porque é modinha, mano. Olha esse banco aqui, meu irmão, que tem regulagem, de ar, que tem regulagem de coluna, galera, que enche os balões de ar para você ficar bem, tanto pro passageiro como pro motorista também, que é o mais importante. Galera, acabou de acontecer uma coisa bem interessante. Quase fomos expulsos do carro. A dona chegou. Por quê? Porque a nova dona chegou, galera. Ela chegou em nós e falou assim: olha, aproveita aí um bocadinho que eu tava filmando o Volvo. Aproveita um bocadinho porque eu já comprei, ele é meu, num tom de brincadeira, lógico. Mas, pô, para você ver, preço de ocasião, preço bom, aquela mulher levou aquele carro no valor de 42 mil, galera. Top demais, e a gente tava tirando a casquinha, tirando onda no carro da mulher. Não aproveitamos muito, né? A dona chegou. Tá bom, é isso aí, vamos lá. Aquela Volvo que nós vimos, ela tava no valor de 42 mil, com a prestação de 600 e tal euros. Se você preferir, galera, coloca um pouco mais de grana, leva um Mustang desse naipe. Olha só o precinho dele, galera, vem aqui. 49.990, 50 conto, com a prestaçãozinha de 589 euros. Um imigrante comum é totalmente possível adquirir uma máquina dessa aqui. Ele vai se endividar, ele vai ter um probleminha ali, um
ter que apertar um pouco o cinto, mas é totalmente possível. E se o cara for cabeça, se o cara for ligeiro nas finanças, ele consegue juntar uma grana e investir se for à vontade dele. O que eu quero dizer para você é que nós saímos do nosso país, nós vamos para outro país, não quer dizer que a gente tem que viver uma vida de imigrante, sempre na pindaíba, sempre passando dificuldade, à margem aí da sociedade do país que a gente está. Não, a gente deve sim usufruir dos benefícios que o país tem. Isso aqui é um benefício, galera. Mustang desse, com precinho desse de banana. Ah. Top demais. Se você preferir, você pode também comprar um Jaguar. Olha só o preço desse Jaguar. Galera, ele é mais barato ainda que o Mustang. Ele tá com valor de 48 mil euros, galera. A prestação delezinha mensal é de 684 euros. É quase um salário mínimo de Portugal. Mas nós não estamos em Portugal, nós estamos na França. O salário é maior do que lá. Portanto, é um valor que cabe sim no orçamento. O grande problema disso tudo, eu quero deixar claro antes que os haters comecem a falar aí nos comentários, é a manutenção de tudo isso, galera. Realmente, um carro desse daí bebe. Um carro desse daí, a pecinha quebrar, vai exigir que você, tenha aí algo aí no, na poupança para você dar conta. Então não é simplesmente ter o carro, é você também ter uma grana para você poder manter. Mas é totalmente aconselhável se você acreditar e trabalhar para isso, tá bom? Vamos encerrar por aqui, eu e minha madame. Espero que você tenha gostado. Deixa o comentário, deixa o like e vamos que vamos. Ajuda nós a chegar aí aos 20 mil inscritos, tá bom, galera? Partiu o canal.